Vai. Vou mostrar para vocês um recebido da Temu. Vamos ver os produtos, se é de qualidade. Aqui na Inglaterra, esse novo aplicativo. E se vale a pena. Meu carregador do carro que eu tô precisando, ó. Charge de 4, top. Já vai pro carro. Vai pro carro. Esse aqui, direto da China. É um selador de pacote. Selador de pacote. Que é isso aqui, amor? Esse é pra prender a cabeça da criança no bebê conforto. Ó, Pra não sensacional. cair pra frente quando ele dorme. Ó, tudo baratinho, né? Seringa. Pra fazer lavagem nasal no bebê. Outra seringa. Olha esse aqui. Tanã. Escova de dente. Ó, outro negócio de bebê para proteger o pescoço no carro. A capa do iPhone Pro Max. Outra escova. Mais. Você lembra quando você deu essa compra? Dez libras no máximo. Olha quanta coisa que veio. O que é isso aqui? Vai lá, vou usar ele. Que é isso aqui? É película protetora. Película, depois a gente abre então. Aqui. Mais coisa. Pega. Thanks, God. Já vai trabalhar. A bag do pai. Ai, ai. Pronto, galera, ó. Pai tá online. Vem, McDonald's. Vem, KFC. Vem, Burger King. É no tamanho certo? Tá ótimo. É o tamanho perfeito. É o médio. Bora carregar o celular. Vamos